tarde. Essa é a Rita. Quem é? Chegou ontem. Veio fazer o quê? Sei. Padre, eu queria tirar umas fotos do cemitério. O senhor que é responsável, não é? O cemitério está fechado. Mas quem foi que fechou? Fechou o quê, menina? O cemitério. Foi Deus. Tô com medo de morrer. Então não morre. Você pode viver quanto quiser. Por que é que você não morre também?